A fantástica história da lareira teve um início bastante modesto, com um combustível natural que nunca se esgota, porque volta a crescer. Porém, antes da madeira virar lenha, ela deve ser submetida à secagem por 2 anos. Só então pode-se queimar essa energia renovável sem emitir CO2. No entanto, os antigos cavaleiros já haviam percebido que faltava algo em frente à lareira. A maior parte do calor agradável se perdia pela chaminé, até que alguém teve a ideia de colocar o fogo por trás de vidro cerâmico. Assim, se aumenta consideravelmente a eficiência energética, e isso ficou evidente até mesmo nos ensaios comparativos realizados em laboratório. Além destas vantagens, o uso do vidro cerâmico proporciona outros benefícios: melhor combustão, menor quantidade de poeira e máxima segurança. O vidro cerâmico pode suportar até 760 graus, o que é definitivamente muito bom, pois desta forma pode atingir temperaturas muito elevadas. Já de uma forma permanente, este material pode suportar uma temperatura constante de 560 graus e, além disso, resiste a choques térmicos e a cargas mecânicas. A vitrocerâmica dura a vida toda. A vitrocerâmica, desenvolvida em Alemanha, pode ser personalizada, com desenhos decorativos feitos com tinta, sem uso de chumbo, e é instalada em equipamentos de combustão a lenha que respeitam o meio ambiente. Nova geração de equipamentos de combustão a lenha com vitrocerâmica Schott Robax. Uma contribuição ecológica que cria um ambiente positivo em todo o mundo. Uma iniciativa contra as mudanças climáticas apoiada por Schott Robax.